Ferdinando, tá tudo bem? Ah, não tá tudo bem, não? O que que houve? Eu tô me sentindo uma sardinha podre. Um baiacu perdido, um pacu sem brilho. Eu deixei até minha cabeça na rua, esqueci. Acabou a purpurina, foi? Muito pior. Eu cheguei no Trema da Linguiça. Foi cancelado. Aí eu fui pro Bonitos de Corpo, cancelado também. Aí eu cheguei lá no Sovaco do Cristo. Você não sabe o que aconteceu? Ele cruzou os braços. Exatamente, não teve. Tá tudo sendo cancelado, entendeu? Você acredita que a prefeitura não liberou dinheiro do carnaval? E sem dinheiro não tem como ter carnaval, né? Mas que monstruosidade, né? Não dá verba pra um evento onde só tem homem pelado. E eu não consigo entender, Ferdinando, sabe o que que é? Como é que a pessoa... Como é que não gosta de um balacobaco, um teleco-teco, um ziriguidum? Como diria aquele famoso profeta? Quem não gosta de samba, bom sujeito não é. Nossa. Me tocou profundamente. A plateia de papelão aplaudiu. Aplaudiu. Pra enganar os outros. Né? Olha, você fez até minha cuíca só. Mas enfim, você tem aí a lista dos blocos cancelados? Tenho, e é enorme. Ai, meu Deus. Eu nunca achei que fosse achar ruim uma coisa enorme. Vamos lá. Simpatia Quase Amor. Cancelado. O Rola Preguiçosa. Cancelado. Encosta Que Ele Cresce. Todos cancelados. Minha luz é de LED, mas eu tô todo apagado. Tereza, o carnaval acabou, Tereza. Dá teu jeito. Dá teu jeito, Tereza. Dá teu jeito que eu preciso. Calma, viado, que não acabou, não. Nós é brasileiro. Que nós é brasileiro, nós não desistir nunca. Só me resta chorar. Abre o elevador pra mim que eu quero sair daqui. Calma. Eu quero ir pro Bloco da Preta. Calma. Eu quero Rola Preguiçosa. Eu quero o carnaval, Tereza, me ajuda. Eu vou chorar em posição fecal. Chora, teu coração chora. Chora, chora, chora. Tadinho de Ferdinando, né? É. Tudo bem? Tudo bem, né? Meu mestre de bateria do meu mexilhão. Bebeto. Fala, minha guti-guti. Quero pedir um favor pra tu. Ah, fica à vontade, pode pedir o que você quiser. Então, sabe o que eu queria pedir pra tu? Queria pedir pra tu fazer um samba enredo pra Unido do Serau. Mas nós temos que o que homenagear é Meia Fudes. Tá me entendendo? Nós temos que fazer um samba esculacho que é pra ver se Regina é pra passar no carnaval. Tetê, olha só, Tetê. É, tu sabe que você é o enredo do meu samba, não sabe? Sei. Tu sabe que por você eu faço de um tudo, né, Tetê? Sei. Tu sabe que, assim, um pedido teu é uma ordem no meu coração, não sabe, Tetê? Sei. Então, Tetê, é... Fala logo, merda, para de ficar me enrolando! É que você tá me pedindo justamente o único pedido que eu não vou poder te atender, Tetê. Vocês estão aqui com vontade própria? Eu não tô entendendo, vocês estão malucos? Como assim que tu não vai fazer o samba? Ô, Tetê, assim, eu não vou poder, sabe por quê? Lembra do mestre Jurandir? Ele era o mestre de bateria lá da Unidos do Vidigal. Ele se aposentou, então agora quem é o mestre de bateria da Unidos de Vidigal? Sou eu, Tetê, eu que tô no lugar dele. E daí? Como é que eu vou fazer o samba, né, da escola concorrente da minha escola? Carnaval é que nem o nosso relacionamento, que nem nós dois, tem que ter fidelidade, Tetê. Quer saber? Você vai ser fiel lá, teus metros, pessoal lá. E outra coisa, nessa avenida aqui, ó, meu amor, tu não desfila mais. Minha escola estava tão bonita. Em retalhos de cetim. Ferdi! Posso entrar? O que foi? Posso... A Jéssica some e você vem procurar meu corpo, né? Vai logo, que eu tô sem tempo hoje. Ei, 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 que é isso? Não, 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 eu vim te fazer uma proposta. Que você quer? Proposta indecente? Sossega, periquita! Eita, só pensa nisso! Presta atenção. Aquela minha festa, do meu hotel favorito, chiquérrimo, champanhe francês, também foi cancelado. Ai, que dureza. Nossa, que pena, né? Vou chorar três lágrimas por você, ó. Vai desdenhar, vai desmerecer, é isso. Eu esperava mais de você. Eu achei que você era uma pessoa sofisticada que entenderia o que significa não ter champanhe francês no carnaval. Mas já que você não entende, diz muito sobre você. Alma pobre. Mil cairão ao meu lado. 10 mil
à minha direita. Mas eu não serei atingido. O seu ódio não me atingirá. Também não quero mais. Brochei. Quem não quer mais sou eu. Nunca quis. Peguei antes esse lugar na fila. Escuta, presta atenção, que eu tenho uma ideia. Você sabia que Reginel está faturando alto com o Meyer Foods? E o que é peixinha que tem a ver com isso? Reginel, escuta! Para, é sério! Presta atenção! Reginel quer investir em publicidade. Terezinha quer que ele invista na escola Unidos do Serol para colocar o Meyer Foods como enredo. Aí eu pensei, por que não posso me juntar com o Ferdinando? Ficar juntinho com você, adoro. Já gostei da ideia, pode vir. Escuta, escuta, brother, sério! Presta atenção! A gente chega antes da Terezinha, convence o Reginel a investir numa festa chiquérrima para divulgar o Meyer Foods. A gente pega a grana, metade produz a festa e a outra metade, ó, racha de comissão, eu e tu. Que houve, meu amor? Acabou a cracudinha? Não, Ferdinando, não! Que foi? Ai, meu Deus! Não vai ter carnaval! Comadre, você acredita que a prefeitura não liberou a verba para o Unido do Serol? Por isso o carnaval vai ser cancelado! Ué, bicha, mas vem cá, você não é a milionária toda poderosa do Serol? Investe no seu carnaval, mulher! Sou rica, graças a Deus, sou rica! Graças a Deus, sou milionária! Mas lá no Meia, lá no Serol, depois que nós viemos pro Lebrão, meu dinheiro não rende! Não dá nem pra comprar uma calcinha aqui! Você não tem dinheiro, mas você tem contatos, que é quase a mesma coisa. Você tá querendo contato comigo, você cai dentro. Vem logo passar a mão em mim, me beija, me possui. Não é agora isso, não. Que... Tô falando de business, negócio. Presta atenção. Vou resolver teu problema. É só homenagear um ricaço que ele vai e patrocina a sua escola. Você não é ricaço? Então patrocina a escola dela. Isso, isso. Não posso agora, que meu dinheiro tá na Suíça, todo investido. A longo, muito longo prazo. E você, Ferdinando, a bicha comeu? Não rola de patrocinar? Não tem como, a bicha comeu tá começando agora. Eu tô colocando um dinheiro também em bitcoins, aí... Meu Deus, comadre! Não vai ter carnaval! Pra mim tá tendo. Deixa eu ir, tá? Que eu vou pro Trema na Linguiça, tá? Beijinho pra vocês. Ah, eu vou também pro Bonitos de Corpo. Maravilhoso, ó. Beijos de luz, tá? Obrigada. Agora devolve e fica na escuridão. Nossa. Quem é que vai me salvar? Quem? Que foi, gente? Vocês estão me olhando com essa cara? Nada! Tudo bom, Reginel? Já falei pra tu que tu é meu delícia? Já falei pra tu que depois de Tizil, tu é o homem da minha vida. Não. Já falei pra tu que o único Chernoff que tem aqui é ele. E... Tá, gente, só pra eu entender o que tá acontecendo. Ô, Reginel, tu comentou outro dia que o Meyer Foods tava crescendo, faturando, ganhando dinheiro, não foi? É, assim, crescendo é relativo, né? Porque a empresa tá, sim, fazendo um dinheirinho, tô conseguindo guardar uma graninha, pouca coisa, mas é uma pequena empresa. Mas é assim que começa, irmão, pequenas empresas, grandes negócios. Sim, eu realmente não tenho do que reclamar. Agora só falta mesmo encontrar alguém pra dividir um engradado de cracudinha comigo, dar uma catrancada boa com amor, vida fora. Ei! Aqui! Ih, coisa boa, hein? Reginel, meu querido, senta, meu amor. Senta aqui, Reginel. Senta aqui. Senta. Que... Ah, Reginel, você tá bem hoje, não tá, não? Tá. Com aquela corada. Tá com vício, né? Tá com vício. Tá com visto. Tá com visto, tá. Você tá sabendo que o Unidos do Serol perdeu o patrocínio? Ah. Pois é. O que você acha de patrocinar? Se você patrocinar a escola, Reginel, Meyer Foods vai ser o enredo do carnaval da escola. Ó. Bom, eu nunca pensei, que ideia... Genial! Genial! Brilhante! Uma homenagem? Cara, você trouxe o cheque? Sabia! Isso que é homem! Reginel é aquele homem que quando ele entra no papo, ele é o quê? Ele é o pá! Isso que é homem! Não é? Então, vai patrocinar? Que ideia merda! Vocês piraram? Vocês estão chupando droga, gente? É isso? Quando é que eu vou investir, meter meu dinheiro em Unido de Serol? Que isso?
Eu não tô te entendendo. Bom, não vai ter patrocínio. Eu juro que eu não tô te entendendo. Desculpa, meu querido. Eu não tô te entendendo. Vai, meu querido. Não, eu vou procurar a Jéssica. Jéssica sumiu, eu quero saber onde ela tá, eu vou procurar a Jéssica, acabei de lembrar disso. Por favor, acha a Jéssica, traz ela. Você é gato mole, não gosta de confusão, não vê confusão, mete o pé, gato mole. Reginel, me explica aqui com toda essa franqueza, me explica... Eu não tô entendendo essa sua tairagem. Como assim que você não vai poder patrocinar o Nido do Serau? Como assim é o seguinte, entendeu? Eu até tenho o dinheirinho que eu vou investir em publicidade para a minha pequena empresa, que está fazendo um pequeno sucesso. É ruim de eu pegar dinheiro e botar nesse negócio de carnaval de Unidos de Serol, eu, hein? Ué, como assim você não vai ajudar? Hein, Ginel, por quê? Eu tenho uma revelação a fazer. Eu não gosto de carnaval. Larga de ser mentiroso! Larga de ser duas caras, que no episódio passado ou no episódio que vem pra frente agora, você me falou que queria desfilar ao meu lado, em frente da bateria da Unido do Serol, e eu segurando sua baquetinha. Não, pera, calma. É que o Reginel é confuso, então ele pode ter se confundido. Não confundi, não. Eu acho o carnaval um horror. Aquele calor de 40 graus, pessoa roçando, todo mundo suado, aí um cheiro de bunda. Com cerveja pisada, aí vem o outro, passa, derruba a catuaba em você, mistura catuaba com CC colando, aquilo. É um horror, é um pesadelo. Você aquilo. Falou pra mim no momento de jura de amor, você olhou pro meu mexilhão e falou: eu amo carnaval, olhando pra ele. Mas eu estava mentindo. Eu estava falando isso para agradar o seu mexilhão, tá? Aquela coisa, aquele balacubaco, aquele negócio de tac-tic-tatá, acho aquilo um pesadelo, um saco. Olha aqui, Reginel, nunca mais tu botas as mãos em mim. Nunca? Nunca. Mas no meu mexilhão você pode até colocar, se você patrocinar o...